das fotos estão bloqueadas. Entendi, entendi. Então eu preciso desbloqueá-las, não vai ser agora. Então vamos voltar. Voltamos aqui para a sala de jogos. Nesse primeiro jogo a gente está fazendo tipo um tour, né? Esse aqui pelo game, né? Nossa, é uma detalhe. E agora esse daqui. Olha só, pessoal, o vídeo está assistindo. Eu já mostrei. Coisa chata.